Então, galera, vamos nessa. Vamos de copo. Até ficando já com ela. Até ficando já jogadinho. Matando a saudade, galera. Pra defender é pra trás, galera. Já passa aí, já tem que ir no seu like. Segue a gente aqui no Twitch, galera. Também. Estamos de clássico aqui. Player 1 takes an early lead. Vamos lá, continua, galera. Continua. E a mulher não ajuda, não. Dolores, foi isso. Sabe agora? Tô bom ainda com a King, hein? Depois. Ah! Ih, me ganhou. Viajou na energia agora. Me ganhou. Vamos nessa. Agora vai ser lá. Você lembrou do golpe do Kyo? Toma. Você é da mãe. Eu tô errando toda hora. Ela tá escorregando. Tô errando toda hora. Tô errando toda hora o golpe aqui. Mas tá indo. Muito bom. Vamos que vamos, galera. Se quiser entrar alguém online, estamos aí. Para uma verdadeira coisa de rua, galera. Aí tem que What a great fight! Mad respect to the winner! Vingança! Eu tô aqui, eu tô aqui. O tomo da tito, oi, kaki, gastai, nara, eu sou de atena. Bora continuar. Select order. Vou fazer o mesmo esquema. King primeiro. Kyo. Your next challenger is Team Sacred Treasures. Vamos lá pra porrada. Segundo tempo. Her reflection reveals all. She sees right through you and will have you seeing double. Shizuru Kagura. Eu gosto dela também. Tá, vamos parar com a história. Opa, mão. King, arrebenta. Caraca, minha mão tá escorregando. Isso aí. Tô errando aqui a sequência. Se bem que na alavanquinha superando era muito melhor. Tava andando muito, mulher. Tô errando. Isso aí, tô muito.
Tomou. An exciting bout from round one. Now or never. Ready? Go! Sai, garoto. Ui, tomei. Vai me matar esse fogo. Você quer perder. 3 por 1 tá bom. 3 por 1 tá bom. Não, foi 3 por 1 não, falta aqui, ó. Stand your ground. Ready? Go! Alguém chupou no manga, já começou. Beleza. Até lá, pela, vamos pela. Errei de novo, caramba. Ih, errou, já era. Se errou, já era. Ah, vamos lá, irmão. Poxa, até morrendo vacilão. Perdi energia mesmo. Tomou, papudo. Defendeu embaixo, não adiantou nada. A garota pegou fogo, você é melhor. Vamos lá, continua, galera. Tirei A. Vamos lá de novo. Isso aí. Athena e Yuri são os cãozinhos mesmo. Athena fica falando sexo bom. Galera, nostalgia voltando aqui das antigas, né, cara? Jogando aquela jogadinha pra matar a saudade. Manda ver, Athena. Manda ver. Tô torcendo por você. Quebrar sua cara. Round 1. Ready? Go! Só que eu errei. Pior que eu errei. Começou com sexo bom. Vai, que é da mãe. Ferrando toda hora, cara. Era ela foi. Galera, já lá com seu joinha, segue aí no Twitch, Alexandre AC40. Vamos quebrar a cara de... Até... Dá uma peladinha. Pera, tu vai. Errei o botão. Caramba! A ninja dela cerrada, mano. Caramba, que mole que eu dei. Que errei o botão. Escolhe o amor e você te creio.
Round 3. Ready? Go! Bob, galera, passa lá no vermelhinho e já deixa o seu like. Conta com tudo, porque não dá nada pra ninguém. Galera, tá um pouco sumido aí das lives, do vídeo, porque que acontece, galera? A gente não tem influência, né? Então a gente precisa trabalhar. E às vezes a gente tem que sair um pouco do foco e deixar essa parte só para diversão, não para o trabalho. Pô, me pegou. Ai, por que é isso? Pô, errei o foco, não. Esse lado sou outro, cara. Eu perdi de Bob, cara. De Bob. Agora vai ficar feio. Agora, Mei, tu vai apanhar. Tô errando o botão toda hora, cara. Tô escorregando aqui. Tô nem meio que se apanhar. Olha ele aí. Cafézinho pra mim, linda. Produção trouxe cafezinho aqui pra mim agora. Vou te trazer a cerveja. Dá um salve pra galera aí, sabe? Fala, produção. Tu quer o quê? Que eu bebo isso aqui? Tá com veneno, não? Isso aqui com o quê? Galera, se eu morrer, foi a produção que me deu um café aqui meio suspeito. A produção me deu um café pra teste, pra ver se eu vou morrer. Tekokudori.格闘家たちの全力をかけた戦いの場. Lembrando que eu tô aqui no modo história, tá, galera? バースと呼ぶ者の実体化に必要な力の発生源。バースってあのバケモノだろ。あいつは一体。バース。私たちは古くからの教えに従い、リバースの。本来ならこの世に現れるはずがないのだけれど、アッシュクリムゾンの一件で世界の隔たりに歪みが生じた。リバースの再現は免れない。たまん。 しかしアンプスペクターの力を持つ。あ、これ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 。あ
Só os caras portando atrás. Enlouqueceram. A boneca tá nervosa. E aí, eu venho. Bravo. Quer desferrar o tamanho dele. Puxa. Ele é pesado. Bom que ele é pesado. Nossa, ele me pega. O tio da Zangief vai tomar. Filha da mãe, tá quase. Não, pega! Era 3 por 1, cara, que eu ia dar. Chama pra briga aí que tá aberto lá o online, hein? Select order. Online tá aberto. Nostalgia pura, galera. Na época que a gente jogava mesmo pé russo, chegava da escola, já ia direto pro fliperama, ia lá, tirava roupa e voltava. Era tarde toda no fliperama. Opa, quem é essa? Quem é ela? Ah, não, é ele. Quem é esse cara? Round 1, ready? Go! Muito marrendo. X-Men? Vai tomar, muito tá marrendo. Ele é bom, hein? Ele é bom, hein? Ele é bom. Errei, cara. Cai, tá por aí. Por aí, tá, corre. Morri. Galera, segue aí no Twitch, já larga sua visita aí, galera. Segue aí. Assim, aí sim, olha. Angel, que isso? Essa produção tá demais hoje pra você aqui. A produção tá me fortalecendo, galera. Não sei o que tá acontecendo, não. Acho que é meu último dia. Não tenho certeza, mas não sei o que tá acontecendo. Pega! Ai, errei. Ah,
Vem com o estilado. Vem com o estilado. Errando demais. Acaba perdendo. Você quer perder agora. Kula! Vamos lá, Kula. Kula, acho que eu tô aprendendo isso, hein? Kula, acho que eu vou tomar um prejuízo, não vou ganhar não. Kula não vai ficar aqui não. Ah, falei? Will we see a comeback? We see comeback. Apanhei. Scotch wa moe sasete kure. Round 4. Ready? Go. Vamos lá. Pô, qual é a sentença? Ah, defendeu. Origa, a neve. Dá uma sequência pela vida. Pega, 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 pega. Ah! Pegou não, pegou não, pegou não. Que é tamanho de efeito pra caramba. Jogou um... Olá, feliz. Quer ficar ganhando? Falei que ele tá na sequência, não foi pra ele. Falei que você foi pra mim. Eita, contou. Qual é? Você pensa que você é quem nesse mundo? Mais uma conquista lá. Virando a mesa. Tirei A, vamos continuar. Desculpa, desculpa aí, galera. Vamos lá, primeira sequência. Eita, Terry Bogard. Ah, era meu trio, cara, isso aí. Eu jogava com esses aí, na época do Fatal Fury. Fatal Fury. E aí, produção? O que tá acontecendo contigo? Vocês não estão querendo fazer janta, né? A real é essa, né? A master of Xianli style ninjutsu. Aê. His whole body is a weapon home to perfection. Tem uma paradinha pra gente aqui, deixa eu só fazer essa live aqui, que tem uma paradinha pra gente. Você vai gostar. Pode soltar aqui, vamos. Round 1. Ready? Go! Opa! Esqueci do... Esqueci que o Andy era um na roupa. Ah, ele é muito esquentadinho. Cara. Muito esquentadinho. O copo dele permanece mesmo. Eu tava perdendo bobeira. Morre, ele é muito esquentadinho, não pode dar mole pra ele não. Muito esquentadinho. Ah, o meu nome é Terry. Tá conseguindo dar 3 por 1? Ah! Pelo jeito não. Ah, começou. Ah, é ruim. Aí começou, vagabundo. Estão chupando maga.
Burn to fight! Ready? Go! Ready? Good! Caraca! Oxi! Tá com a bombona! Tá com a bombona! Pega! Tava morrendo de ouvir. Deu trabalho, cara. Deu trabalho, amigo. É, Joey. Eu tava tendo a marra do Joey. Rurar dele, isso aí mesmo, cara. Era isso mesmo. Dá o máximo de energia. Dá o máximo de energia que eu puder. Pô, errando toda hora. O máximo de energia que eu puder. Dá bravo, mano. Ready? Agora é a hora da verdade, bebê. Vamos parar com a palhaçada? Vai logo, vai. Eu vou perder muito, muito que eu vou perder. Galera, já passa aí no laço. Sandra C40, deixa seu joinha. Deixa o seu like, segue. Vamos continuar aí. Tirei A de novo, hein? Eu tô tentando, tô atrás de uma... De 3x1. Até agora não consegui. Quando eu consegui 3x1, tem que ver. Galera, lembrando que eu tô jogando modo história, tá? Universe. Deu ruim, hein? Vou ter que bater em alguém, hein? Eu nunca vi esse cara, não. Vamos ver o que acontece. Era pra estar aí. Select order. É, vamos ver agora. Agora acho que vamos pegar. Jogar sério, hein? Vamos pegar reverse. Some kind of monster is attacking us. It's like verse. Vamos nessa. Deve ser forte. É, eu acho que é a última. Eu tô jogando modo história aqui, galera. Não sei o que vai acontecer também. Oi, tá possuído. Round 1. Ready? Go! Bem rápido. É, acho que deixa eu pegar. Eu tô errando essa questão. Isso aí, sem errar. Sem errar. Sem errar, ela arranca mais imaginando que eu. Okay.
e eu vou. Na tora. Na tora, bebê. Eu acho que vai ser complicado ganhar ela, hein? Bom, se cada um conseguir tirar essa quantidade de energia aí. Round 2! Ready? Go! Eu tô errando muito, pô. Rapaz, alta, alta, ela não deixa pegar, não, mano. Ela defende. Que lindo. Defende, não, hein? Ah! Ela rouba a energia, mano. O que ela faz a quinta, velho? Você xingou ela ali, viu? Agora a chance que eu tenho é com o Yuri, hein? Se ele é mole, bora. Falta só um cadinho. Vamos lá, doidão. Eu comecei mal, vou passar pro outro lado, pro lado que eu sou outro. Comecei mal, hein? Ah, tô errando. Pode perder, não. Caramba. Não, pensei que ia perder agora. That was a nail biter. Galera, eu acho que eu tô modo história. Winner! Foi hoje. Vitória, vamos ver o que acontece se eu volto lá pro mundo normal. H morreu. Tem mais um pra matar? Porra, pensei que tinha acabado. Bota uma raga. Ixi, deve ter três. Com certeza deve ter três. Depois ela vai se transformar de novo. É, o bicho vai pegar, hein. Jogador 2, são 3. Ixi, quem é a terceira? Jogar sério agora, hein? Oi, terceiro. Round 1. Ready? Go! Rapaz, ela é boa. Não vai dar pra mim, não, cara. Realmente. Rapá! Sabia que ela passa demais. Sabia que tava fácil demais. Sabia que tinha alguma coisa aí. E eu tô errando demais com o caraca, nem fiz nada, já apanhei pra comer. Eu tô errando muito, cara. Caramba, maluco.
Caramba! É, não vai dar não. Rapaz, vai ser complicado. Nem visto que eu ganho ela. Tomara que se voltar, eu volto nela. Se voltar na outra, eu não estou. Ah, quase essa toda minha gente foi embora. Tá doido. Pegou não. Ah, vai dando. Ah. Vai embora, vai embora. Morre, Fetus. Agora tem outro agora. Ixi, mano. Pegou o Mortal Kombat. Cara, tem que defender. Corre, deixa eu defender. Viajei. This competitor is too strong. Sua cara. Winner! Vou voltar. Roubou. Agora eu dei bola. Esqueci de defender. Pensei que tinha acabado a luta. Lutar de novo. Que eu quero. Vou fazer isso aí. Quero nem saber, eu quero ganhar. Eu quero ver o que acontece. Round one. Ready? Go! Começou roubando. Eu tenho 75% da vida pra poder. A gente igualar, porque ele arranca muito mais energia do que a gente, sabe? Tá longe. Longe tá funcionando. Longe tá funcionando. Filha da mãe. Tá funcionando de longe. Não posso perder com a King agora não. Ih, cara, eu esqueço que tem que defender, cara. Pô, tomei um quadro de novo. Né? Caramba, maluco! Ela ganha a segunda luta rachando, cara! Cara, tô defendendo, nem quis atacar. Caramba, mano, muito rouco que tá vendo ele sair. Não vai pegar, não. Duvido, cadê ele? Caramba, maluco. Porra, não deixa de acertar, não. Deixa eu te matar, hein. Porra, toma uma porrada. Ah! Ódio! Ódio! Tá de morta, Nifa. Ready? Go! Caramba, maluco. Vamos ver que ela vai se transformar. Vou ficar defendendo. Ah, até que fim. Obrigado por jogar. Boa história concluído pela primeira vez, galera. Valeu. Ah, não foi tão difícil, não. Eu fui de maluco. Mais uma conquista desbloqueada. Pontuador de primeira lá, ó. Rank SS obtido no modo história. Muito bem. Não foi tão ruim não. Pra quem tava anos sem jogar. Vamos lá. O que acontece, galera? Volta pro seu mundo, mulher. Volta pro
pro seu mundo, mulher.皆さん、ジャンピオンたちです。まるで宇宙のように我々の前に姿を現しました。時間にしてほんの数分だったでしょうか。異変の直前に現れたあの謎の生物は確認することができません。前大会に引き続き頂上現象に見舞われた KOF。今回もAVBCクレメンス・ベラミーが決勝会場よりお送りしました。それではスタジオにお返しします。皆さん、さようなら。 Obrigado pela audiência, galera. Galera, já passa lá no YouTube, já deixa aquele likezão, curta os vídeos, comente. Eu tava um pouco sumido aí devido ao trabalho que a gente não pode deixar pra trás, né? Aqui é diversão, lá é coisa séria. Então, galera, obrigado aí por ter assistido, muito obrigado mesmo por ter seguido, compartilhe esse vídeo, dê a moral pro parceiro e até o próximo vídeo. Vou dar uma jogadinha nos clássicos e fui!